Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo curto para o nosso canal e hoje o nosso vídeo... E venho hoje aqui, pessoal, falar para vocês todos os detalhes de mais esse modelo lindo, modelo novo, exclusivo... Lá no nosso outro canal, Barradinhos com a Josi, quero falar um pouco desse barradinho aqui para vocês... E convidar vocês, claro, para tá indo lá, conferir a videoaula... E confeccionar também pois ele ficou bem econômico, bem fácil, apenas três carreirinhas. Cada motivo tem, então, ficou super rápido a confecção. Então, pessoal, então, pessoal, deixa eu mostrar aqui de pertinho para vocês. Olha só que lindeza. Esse motivo de barrado flores ficou bem facinho, ó, super econômico, tá? Fiz ele aqui em duas cores para você estar se inspirando aí, usar também a criatividade de vocês. Olha só que lindo! Pode ser que a imagem apareça um pouco escuro para vocês, já tá escurecendo aqui pra mim, tá? Mas olha só que lindeza. Esse aqui eu fiz ele num pano de prato de Natal, tá? Olha só que estampa linda. Já para deixar aí para produção do Natal e vou postar, com certeza vai vender rapidinho. Olha só que lindeza aqui, ó, na videoaula aula eu mostro como unir, tá? Um no outro, caso você queira fazer a união. Eu resolvi deixar o meu assim separadinho, achei que ficou bem legal. Bem facinho, os pontos super fácil, bem rápido, tá? Fiz aqui inspirado em outro barradinho que a gente já tem. Então ficou maravilhoso. Esse aqui laranja também ficou muito lindo, olha só. Aqui tem uma diferença, tá pessoal? Deixa eu mostrar para vocês. Esse aqui, ó, eu fiz com três pontos a, quatro pontos altos triplo cada pétala, tá? Esse outro aqui eu fiz com três, ó. Que foi o primeiro que eu fiz, né? Me deu essa ideia na cabeça, eu comecei a fazer. E esse foi o primeiro, que eu fiz com três pontos altos triplo, tá? Se você fizer com três, você vai aumentar uma correntinha aqui, você vai fazer com seis correntinhas. Esse aqui, se eu não me engano, eu fiz com cinco. Então, se for fazer igual o da videoaula, ele vai ficar assim, ó, que eu achei mais bonitinho, tá? A pétala, ela ficou bem mais gordinha, né? Então, eu achei o resultado bem mais legal do que fazer com três pontos altos triplo. Coloquei nessa estampa aqui, ó. Essa estampa agora que tá vendo assim, ó, só... Uma estampa na barra aqui que eu achei bem legal. Olha só, estampa bem bonita, bem viva. E eu coloquei aqui nesses tons: tá que é o laranja claro e o verde. Ficou maravilhoso. Dá para você usar a sua criatividade fazer umas combinações aí bem legal, tá? Pois ele dá aqui para fazer tanto de uma cor só, como também de três cores. Vai ficar bem legal. Três cores eu fiz apenas com duas cores e já ficou maravilhoso. Então eu vou deixar na descrição desse vídeo, pessoal, a videoaula para você estar indo lá, tá bom? E também no primeiro comentário fixado desse vídeo. Se caso você não conseguir acessar aí a descrição vai estar no primeiro comentário para você estar indo lá. E se você for lá e ver que não é inscrito, já se inscreve por lá, pois sempre tá tendo novidades de barradinhos, tá bom? E deixa aquele like, pois me ajuda bastante, tá? Deixa também comentário, deixa para mim já aqui nesse vídeo um emoji, tá? Para comentar aí no nosso vídeo, para que o YouTube venha aqui, né, mandar os nossos vídeos para mais pessoas. Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Bem rapidinho só para mostrar para vocês essa lindeza e vou deixar fotos aí para vocês ver, tá bom? Se quiser tirar o print e postar nas suas redes sociais para ver se os seus clientes vão gostar e você já confecciona, tá? Então fiquem à vontade, passa lá no meu Instagram, tá na descrição do vídeo lá tem muitas fotos legais para vocês tirar o print e também postar aí nos seus stories, nos seus status, quem sabe os clientes não se interessam e você só confecciona, tá bom? Então esse foi o nosso vídeo de hoje, um forte abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus e não esquece de passar lá no nosso outro cantinho para deixar aquele positivo, aquele like, tá? Pois ajuda bastante no canal. E tchau, tchau, pessoal. Até o nosso próximo vídeo.